E aí pessoal, beleza? Bom, hoje estou aqui para mais um vídeo da série do Plants vs Zombies 2 da China. Vamos continuar, né? Se você quiser ver essa série desde o início, eu vou deixar um card aqui em cima. Na descrição do vídeo tem o link para o Discord do canal, se você quiser entrar. Se puder, se inscrever no canal e ativar o sininho, ajuda demais. Beleza, pessoal? É o seguinte, primeiro, momento histórico. Histórico, né? Segundo, deixa eu conferir uma coisa rapidão aqui, que eu desbloqueei ela. Será que passa a aparecer? Não, aparece aqui, porque ela não é de mundo, né? Porque, mano, se aparecesse aqui seria uma beleza. Talvez apareça no futuro. Vamos seguir, né? Eu tô fazendo ali. Hoje nós vamos abrir um mundo novo. Por que que nós vamos abrir um mundo novo? Mudei de assunto do nada, né? Porque eu pedi a informação a vocês, né, daquele bug de pontuação, certo? Vocês comentaram que aquele bug só dá para chegar naquela pontuação se eu utilizar a terceira opção aqui das três que tem. Então, apesar de eu ter essa segunda opção desbloqueada, eu jogo com ela, eu mostrei no último vídeo, né? Eu jogo com ela e não dá a pontuação. Então o que eu preciso aqui, ó? Eu preciso desbloquear esse carinha. Já estou em busca de cópias dele. Eu preciso de, eu acho que é 6 cópias dele para desbloquear ele. Vamos ver quando que eu vou conseguir desbloquear. Aí, quando eu desbloquear ele, a gente volta para esse mundo e segue, beleza? Hoje nós vamos abrir um novo mundo, certo? Porque senão eu ia ficar parado aqui. Mas assim que eu desbloquear ele, eu já paro no mundo que eu tiver lá, dou uma pausa nele e volto para esse aqui para a gente seguir, beleza? Eu desbloqueei plantas, vocês estão percebendo aqui? Na verdade, eu acho que eu nem desbloqueei, eu acho que eu vou melhorar a planta, quer ver? Ó? Vamos aqui, deve ser da expedição. Deve ser da expedição, vamos ver. Ó, exatamente, ó, isso aqui é importantíssimo, galera. Importantíssimo. É aqui que melhora? É. Essa planta, a anabolhadora, é uma das plantas que o zumbão escolhe lá naquele zumbão em que eu não consegui passar porque ele escolhe as plantas. Essa planta nível 1 que eu tinha, agora está nível 2. Vou tentar melhorar ela até, sei lá, nível 4 por aí, certo? Que aí vai ser importantíssima lá no zumbão, certo? Ela ganhou um 25% de alguma coisa aí, estando no nível 2, certo? Bom. Vamos seguir então, vamos desbloquear um novo mundo agora. Se puder deixar o like no vídeo, galera, o like ajuda demais, certo? Eu nem vi qual que é o próximo mundo aqui, acho que eu vi bem rápido, enfim, nos vídeos passados aí. Vamos lá, ó. Aqui, lembrando que assim que eu desbloquear lá o tronco lá, maluco, aí, né, eu volto para aquele mundo ali. Vou traduzir aqui, esse mundo ele existe, né, no PVZ Internacional. Já eu volto aí. Bom, galera, eu traduzi aqui rapidão. Traduziu como a cidade caída, né? No PVZ Internacional é cidade perdida, não é? Acho que é cidade perdida, se eu não me engano. Posso estar errado. Mas tá aí, ó, dá pra gente desbloquear. Vamos desbloquear, né? Tem essas plantas aí. E bora. Tá, aqui deve estar falando que é um mundo muito difícil e tal. Vamos lá. Tá aí. Desbloqueamos mais um. Vou continuar tentando encontrar o tronco lá para a gente passar o mundo restante. E estou evoluindo as plantas para a gente enfrentar aquele zumbão lá de trás que a gente deixou ele esperando lá, certo? Ó, aqui está o mundo, tem o ferrão escarlate, né, o nome daquela planta. Eu acho que é. Tá aqui, olha que maneiro. Maneiro, né? O desenho. Ó, tem essa planta maluca e nunca vi essa planta, mano. Coisa nova aí para a gente. Aqui a folha de ouro, né? E aqui o final. Perfeito? Será que tem zumbis novos aqui? Mas será que tem doideira? Minigames, né? Vamos lá. Nível 1, comum e bora. Vamos lá. Acabei de fazer uma live aqui, então estou com a voz meio esquisita. Vou traduzir aqui com o celular. Talvez dê um mau contato.
aí para vocês. Vou fazer aquela brincadeirinha de ler exatamente o que traduziu, então vai dar umas loucuras aí, né? Uau, bem-vindo à selva, foi o que o Dave doidão disse. Aí a Penny falou o seguinte, vou ler o que está escrito, hein? Colega Dave, isso não é uma selva comum. Minha varredura mostram que aqui é a cidade perdida da conversa. Da conversa. É a tradução é bugada, vocês sabem que a tradução é bugada. Está escrito que o sol aqui é adorado, os recursos irão corresponder quando os ricos. Não tem sentido, mas é a verdade essa, né? Vamos continuar. Sugiro que plante nesses tijolos de ouro. Tá, que é o tijolo de ouro que a gente já conhece, né? Pera aí, pronto. Quando nós plantamos, eles podem produzir sol continuamente. Continuamente? Será que se eu plantar ali fica produzindo toda hora? Porque no internacional produz só uma vez, né? Quando você coloca, vamos ver se talvez tenha essa mudança aí. Aí o David Doidão falou, cidade perdida? Bem, aqui estamos, nós encontramos. É verdade, já não é mais perdida, né? Já não é mais perdida. Olha o que está escrito. Shen Li, nome em chinês. Shen Li, nesta cidade perdida, eu ainda onde posso encontrar o milho que joguei rolar. Exatamente, está tudo certinho, né? A tradução é uma beleza. Você tem, como sempre, lógica, companheiro Dave. Tá aí, né? Tem lógica. O Dave já fala umas coisas esquisitas. E a tradução ainda fica bugada. Aí, meu amigo, dá uma, né? Dá uma gororoba, né? Seguinte, galera. Vou ter que tirar isso do deck. Isso. Aspargos? Vou tirar o aspargos, porque eu vou colocar o Bulboliche nível 4, né, meu amigo? Tem que ser Bulboliche nível 4 aqui. Aí eu tenho um local para colocar mais 3 plantas no deck. Eu vou optar por pegar plantas, ó, com nível 3, ó, plantas nível alto. O cacto eu posso até deixar, né? E deixa eu ver mais alguma aqui interessante. Hipnogumelo, será? Não, infinós, né? E bora. Com calma, com graciosidade. Eu quero ver se isso aqui produz mesmo sol continuamente ou só na vez que a gente jogar a planta ali pela primeira vez, né? Porque no internacional é assim. Deixa eu ver, ó. Produziu um, vamos ver se vai continuar produzindo. Eu acho que não vai continuar não, hein? Vem aqui. Girassol. É, pelo jeito não vai continuar. Talvez a tradução lá tá meio bugada, né? Tá aqui o adubo, 2 adubos. Estamos apelando, né, galera? O bom é que agora a gente vai passar algumas fases aí de boa. Sem precisar se esforçar muito, pelo menos, acredito eu, aqui no nível comum, né? Já quando a gente for jogar no nível difícil, eu já não sei. Temos que ver como é que funciona esse mundo aqui, né? Vamos ver se eu quero. Tô curioso para ver se tem zumbi diferenciado. Enfim. Bom, tá acabando. Já terminei com 4 adubos aqui, né? Foi bem simples, até porque a gente tá com as plantas bem fortes, né? É isso. Vou seguir, já eu volto. Tá aí, galera, ó, ferrão escarlate. Eu não vou nem traduzir, a gente conhece essa planta. Eu vou usar ela agora, só pra gente ver de boa, vai que tem alguma diferença, né? Mas pela arte ali, a arte é igual, parecida, bem parecida com o PVZ internacional. Tá ali, ó, é uma planta rara, né? Vem aqui e vem aqui. Tem missão pra eu pegar. Perfeito. E aqui é o ferrão escarlate que acabou de ser desbloqueado. Vamos ver ela do nível 1 ao nível 5. Tá aqui, ó.
Ih, tá com bug de textura, galera. Agora ferrou. Vou ter que sair do jogo e entrar de novo. Mas depois a gente faz isso. Ó, aqui o ferrão escarlate nível 1. No nível 2. Beleza, deve aumentar o dano, provavelmente. No nível 3, vamos ver. Tem que ver bem rápido, né? Causa mais dano, parece. O adubo é esse aí, ó. Realmente bem parecido com o adubo do PVZ Internacional, né? E o nível 5, vamos ver se tem. Não tem nível 5. Eu posso evoluir e eu vou evoluir, tá, galera? Vou evoluir aqui. Já deixo o nível 2. Então eu tinha ela, então, né? Então acho que eu já tinha desbloqueada. Aí agora eu fui e melhorei. É, eu vou jogar mais uma partida sem sair do jogo, porque deu bug de textura ali. Talvez não dê bug de textura na fase em si. Então, se não der bug na fase, dá para continuar, né? Vamos lá. Fase de número 2 agora. Aqui. Ó, os zumbis esse a gente já conhece, né? Do PVZ Internacional. E vamos lá. Tá, aqui eu não vou traduzir porque eles estão explicando sobre o Ferrão Escarlate, que a gente sabe, né? Que de longe ele atira duas vezes, mas de perto ele atira uma vez e fica com um pouco de proteção. E aqui ele não atira nenhuma vez e serve como uma proteção, né? A gente já sabe desse detalhe aí do Ferrão Escarlate. Aquele zumbi a gente já conhece. O jogo me obriga a usar ele, não tem problema. Eu vou manter o deck do jeito que tá. E vamos nessa, né? Tá, eu venho aqui. Ó, o Ferrão Escarlate dançando. Olha lá. Maneiro, né? Mano, eu vou fazer a fileira dele, galera. Vamos fazer a fileira dele? Pra mudar um pouquinho, né? Bom, aqui. Vou fazer só dois girassóis. Acho que tá bom. Já vai ser o suficiente, né? Tá, tem um tempo de recarga até que ok, né? Bem rápido, na verdade. Dá para ir colocando vários. Perfeito. Bom, vou já chamando as hordas, que eu acho que a gente tá de boa, hein? Adubo. Se eu tiver problema, tem outras plantas ali para usar. Moeda. Tá, a primeira horda já foi. Certo. Aqui tá tudo tranquilo. Aqui eu vou fazer isso aqui, ó. Pô. Pimenta aqui vai de cima para baixo e de um lado para o outro, né? Tá nível 3. Ganhou essa habilidade extra aí que é muito boa essa habilidade. Eu curti demais, né? Como se você jogasse duas pimentas, né? É, galera, acabou de chegar uma visita aqui em casa, pelo que eu tô ouvindo. Então, se vocês ouvirem alguns barulhos aí, foi mal. Acontece, né? Tá aí. Aquela geleia ali, roxa ali. Ué, o que que houve? Ah, tá. A geleia roxa que apareceu ali é da skin do Tiruvão, que ele ganha uma habilidade, certo? É, vamos seguir. Tô de volta, galera. Vamos lá, fase de número 3. Beleza? E bora. Se pá, tem uma regra diferenciada. Vou até pegar o celular aqui, porque tinha. Ih, olha o bug. Eita. Olha o bug. Será que é um minigame? Vamos ver. Vou traduzir do jeito que tá, tá? Colega Dave, vamos encarar uma grande ameaça. Eu sugiro que usemos a força mais forte. A força mais forte, tá? Deu pra entender, né? Aí o Dave doidão fala, deixa eu ver. Mais forte é ele. Queremos ter uma boa conversa com eles. Enfim. Aí a Penny fala. Olha o que está escrito. Não tem sentido nenhum. Quero dizer goiaba magma romã. Ele deixa para trás depois que ele explode lava perigosa. Eu acho que tá falando da goialava, não é isso? Eu acho que tá falando da goialava. Sou ainda melhor. Primeiro Ian, discussão de sujo.
é um nome japonês, chinês, né? Então, Rock. Realmente, perfeito. Deu pra, acho que deu para compreender, né? É, deixa eu traduzir isso aqui, que eu não sabia nem que tinha regra. No caso é, use as plantas da esteira. Então vamos ter esteira. Eu acho que vai ter a goialava. Pelo que eu entendi, goialava, mas... ou é que aparece uma planta diferenciada aí? Vamos ver. É, goialava. Não, o cara tá ligado, né? Bom, vamos lá então. Ferrão. É, essa fase, né? Nós vamos ter que passar ela no nível difícil também. O que é muito bom, porque nós temos a goialava nível 3, o que vai ajudar demais a tentar não gastar cristal quando a gente for jogar no nível 3, né? Mano, aqui eu vou de goialava. Ferrão escarlate aqui embaixo. Vou chamando as ordens, acho que tá de boa. Sem brincadeira, acho que tá suave. Fazer aqui em cima, né? Você aqui. Aquele cabeça de balde ali, acho que dá pra levar ele, hein? Aqui embaixo. Perfeito. Depois eu vou ver na loja lá das estrelas, mas eu acho que tá longe da gente desbloquear alguma coisa lá nas estrelas. Queria fazer pelo menos uma fileira de ferrão escarlate. Esse cara vai levar dano ali, né? Pronto, uma fileira no mínimo já dá um alívio, né? Aqui nível 3 é muito forte. Vai ser muito importante quando a gente for jogar essa fase no nível difícil, né? Essa goialava nível 3 vai ter grande importância. Beleza. Vem aqui. É a última horda agora, né? Faz isso aqui, faz isso aqui. E lá em cima eu vou usar o adubo. Esse adubo é um dos adubos mais bonitos do jogo. Tem também no internacional, né? Tá aí. Ainda não acabou. Faz aqui. Faz aqui. Acabou? Perfeito. Bom. É, vamos para a próxima, já já eu volto. Estou de volta, galera. É, a loja aqui das estrelas, vamos ver, mas eu acho que está um pouco longe de desbloquear alguma coisa. 613. Eu preciso de 630 para desbloquear essa skin do Hipnogumelo, onde ele ganha uma habilidade, né? Vamos lá. Ih, olha quem está aqui. Mano, aí não. Eu esqueci que ele é desse mundo. Então, Boboliche, né? Vou ter que voltar com Aspargos, acredito eu. É, vamos traduzir aqui, ó. O som de uma pá foi detectado. Tá, eu não vou traduzir isso não, porque deve estar falando do zumbi da pá que a gente já conhece, né? Então eu vou passar isso aqui, beleza? Senão vai traduzir tudo errado também, né? Meio esquisito. Tá, o zumbi da pá tá ali. O que eu vou ter que fazer? O ferrão escarlate bate na pá também. O cacto, galera, eu tô com o cacto aqui, né, velho? O cacto, ele perfura a pá, não perfura, não? Eu acho que ele perfura. É... caso não perfure, eu vou ficar com o Aspargos no deck. Por via das dúvidas, eu acredito que o Aspargos atravesse a pá, né? Vem aqui, aqui. Eu vou fazer o deck com o cacto. Torcendo para funcionar, eu vou até chamar a horda já, que é bom que eu vejo de uma vez, ó. Tá atravessando. Mas será que tá causando dano? Parece que não, hein, galera. E
Tá, então não funciona. Infelizmente. Agora deixa eu testar o aspargos. Acho que o aspargos funciona assim. Vou fazer, já que eu fiz uma fileira dele, vou terminar de fazer essa fileira dele aqui, né? Oxi. Ó, vamos ver se o aspargos acerta. Perfeito, então. Ó, parece que eu vi um negócio de um raio maluco ali na nossa. É coisa da minha cabeça, né? Tira o vão. Pou. Tira o vão nível 2, meu amigo. Ninguém segura. Então, galera, o aspargos eu vou ter que usar ele um pouquinho também aqui nesse mundo. Por conta do zumbi da pá. Ele veio para atrapalhar mesmo. Não tem jeito. Vou fazer adubo aqui no aspargos mesmo. Perfeito. Mais algum? Vamos ver. Não, né? Então vamos seguir. Já já eu volto. Vamos lá, galera. Fase de número 5. Nível normal. E bora. Vamos ver. Deve ter alguma regra diferente, porque tem. Acho que é da esteira. Não vou nem traduzir, porque acho que é da esteira. Vamos ver, ó. Tem o zumbi da pá. Ah, cá é. Temos um problema aqui, velho. A não ser que veio uma planta. A Caia tá nível 1. Quando a gente for jogar essa fase no nível difícil, eu vou sofrer. E eu acho que eu vou ter que gastar cristal. A não ser que o jogo me dê uma outra planta aqui na esteira. Que não esteja. Aí, ó. Isso aqui vai ajudar quando eu for jogar no nível difícil. Não quer dizer que, né? Ó, isso aqui ajuda nível 2. Eu não estou confiante de que, né, no nível difícil eu vou passar essa fase sem gastar cristal, mas um ferrão escarlate nível 2 ajuda. Só de ser nível 2 já ajuda bem, né? Essa nós também, com certeza. É que ferrão escarlate no mato zumbi da pá, né, velho? Tô pensando aqui, realmente. Vou usar o adubo aqui, ó. Agora não, né? Depois. Olha lá, o ferrão escarlate não mata, então, mano. Com certeza. Eu vou ter que gastar cristal. Ou jogar muito bem, fazer o adubo certinho, né? Pra passar essa fase no nível difícil. Com certeza. Mas. Opa, isso aqui ajuda demais, hein? Isso aqui ajuda demais. Não estava esperando por isso. Olha que beleza. Aí sim. Vou fazer o adubo aqui na Caia, ver como é que é o adubo dela aqui. Deve ser parecido com o internacional. Mas vamos ver, ó. Lançou. É igual ao do internacional, né? Faz aqui. Protege aqui. Por enquanto aqui tá tudo de boa. Os zumbis ficam vivos até por um bom tempo, né? Tô aqui com uma cereja bomba para usar. Vou guardar até o último round aí, né? Última horda. Tá quase lá já. Vou usar aqui de novo. Chama a horda. GG, né? Cereja bomba aqui. Ela tá me dando sol porque, por causa dessa skin dela, esse chapéu aí, ó, e esse óculos escuro, né? Eles me dão essa habilidade de zumbi que eu mato, ele me gera sol, certo? O que é muito boa essa habilidade, não deixa de ser, né? Tô falando tudo errado. Minha boca tá ficando seca, eu acabei de fazer live. Aí a boca fica seca, tinha que ter tomado água, né? Mas tá aí, ó. Passamos. Então, galera, ó, esse foi o início
da cidade perdida aqui do PVZ chinês. É, vamos ir jogando e assim que eu desbloquear o tronco, lá o arqueiro lá maluco, eu vou pausar onde eu estiver e vou voltar lá naquele mundo para a gente seguir nele. Beleza? Então, por enquanto, enquanto eu continuar nesse mundo aqui, é porque eu não consegui ainda desbloquear o tronco. Beleza? É isso. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se puder deixar o like, muito obrigado e até o próximo vídeo.